Ô, Denise! Denise! Tá gravando? Posso... Tá tirando... Fala aí, eu já não consigo falar. Denise, você perdeu a deliciosa torta de limão da Gini. Você não quis vir experimentar? Se perdeu. Tivemos um pouco de tudo. Torta de limão. Torta de limão. Cara que vem de Qual? pão na rua. Qual outro gosto? Torta de limão. Pudim. Pudim. Gelatina. Gelatina. De abacaxi. Meu dente tá sujo. Será eu, meu? É dedo do coelho? Tá com tilt de rir agora. Eu vou fazer a Leila. Leila. Pô, vai ser o dente do Ronaldo. Leila, fala pra gente se você gostou da torta. Fala, só pra ela ver se você gostou. Fala. Muito boa, muito boa. Ah!